Oi, gente, hoje nós vamos falar de uma combinação clássica e sempre bacana, que é o preto e branco. Inclusive, nós estamos de preto e a de preto e branco. A gente fez uma brincadeira até para ficar diferente e mostrar para vocês essas combinações que são sempre legais e vocês estão sempre super elegantes, né? Vamos começar com esse aí, Anne. Olha que lindo esse pincete de malha camelada. Aqui é um amor que ele é aqui, ó, com uma regatinha por baixo. Pode usar fechadinho também, uma graça. E a gente pegou essa saia de corino para fazer um conjunto aqui. Aqui vocês podem só para mostrar, assim, dar uma ideia do que a gente tem aqui na loja, tá? A outra blusa, essa aqui eu adoro, gente, é decote quadrado, poazinha. O poá tá vindo muito também no verão. As produções que a gente tá recebendo novas também são bastante poá. Olha que linda. E aqui com essa saia. Peguei essa saia de colino que eu acho chiquérrima com esse pesponto aqui e ela tem essa simetria na barra. Olha que linda. Ai, eu queria essa roupa. Aqui, esse aqui é um conjunto, gente. Não é conjunto, eu montei conjunto aqui. Essa saia é de tule. Fica linda no corpo essa roupa que eu tenho. E aqui a blusinha, olha que amor. E tem esse detalhe aqui na manga, que fica bem bonitinho, que eu acho uma graça, tá usando muito esse franzidinho aqui no ombro. E esse babadinho aqui, ela fica muito bonita, eu vou colocar com cinto. Pode ser com essa opção também, que tem também. Tipo gravatinha, ó. Essa aqui é outro tecido, né? Não é de tule. Sim. Mas é bem bonita, tem essa amarração aqui, ó, pra quem gosta. E eu peguei essa saia de malha, que é super bonita, gente. Olha como ela tem uma abertura aqui na frente. E super gostosa. E dá uma quebrada nesse aqui, que é uma coisa mais formal, né? Ah, e essa camisa aqui eu acho linda. É linda, né? Olha que linda essa camisa. Ela é mais comprida atrás. Eu acho maravilhosa. Ah, eu amo a manga. Eu adoro um babado. Pra usar com a calça bem justinha. E peguei a calça bem justinha aqui, ó. Olha que graça que fica. Isso aqui fica lindo, gente. Isso aqui depois, pra quando eu enjoar, pode usar como saída de praia também. Fica maravilhoso. Sim. Aqui uma combinação bem Carolina Herrera, assim. Uma saia linda de pontas. Ponta suede. E peguei essa camisa branca, bem clássica. Botei aqui um colar, que eu acharia legal também, se vocês quiserem fechar bem a blusa e botar o colar por baixo. Fica super bonito. Não tem erro essa produção, essa não. Produção não, e depois não fica bem. Não. Agora a gente vai mostrar o que tá na nossa vitrine. É. Olha que amor, esse aqui é de tule, tá? Ele é mais evasê, de poá, que como a Lili disse, continua bastante nas próximas coleções. Aquela versão, só que daí essa aqui é toda comprida da camisa, ó. E a gente colocou com um vestidinho básico por baixo. Que fica bem bonito. Pode usar depois, né? Pode usar a camisa com uma calça justa ou assim como a gente fez, tipo casaco. E aqui, ó, gente, a gente colocou essa calça que é linda, ela tem uma nervura que é um tecido alfaiataria super bonito. Essa blusa de tule é o mesmo tecido do vestido que a Ali mostrou. E esse casaco, esse blazer, que é um luxo, é em corino. E aqui umas correntes, que eu adoro umas correntes, né? Acho que fica super moderno. E esse aqui é um chemise que a gente mostrou no outro programa, eu acho ele aberto. Aqui a gente tá mostrando ele fechado, como vestido mesmo. E aqui colocamos umas correntes, como eu acho que chemise, dependendo do acessório que tu usa, dá pra deixar ele com uma cara super moderna, elegante, sabe? E deixar aquela coisa, deixar que é coisa de antiga, né? Não, é elegante. É elegante. E outra coisa, a gente tá com toda a loja com 10% de desconto a prazo. 20 à vista e temos uma arara específica aqui com umas coisas bem bacanas com 50% de desconto. Aguardar. Aguardamos vocês pelas redes sociais.